Fala galera, ontem eu não fiz a introdução do vídeo para explicar a vocês o que aconteceu com a moto. É o seguinte, eu tava na trilha, né? Aí subiu um paredão lá. Na hora que eu fui descer, tinha um cipó na minha frente, assim. Aí na hora que eu tava descendo, assim, eu vi ele. Falei assim, nossa Deus, caí, né? Ele tava na minha frente, o guidão ia bater nele. Eu fui freando o máximo que eu consegui ali, pra descendo, fui freando, só que descida, né, muito a pique, não teve como eu parar. Aí na hora que chegou perto ali, o cipó travou a moto, né, você machucou, prendeu aqui, ó, tá vendo? Coisinha boba, só aqui nas duas mãos, entendeu? Me segurou eu e a moto tombou, ligada. Aí desligou, desci o morro depois. Fui pra lá, peguei, consegui sair. Desci, beleza, filé. Cheguei lá embaixo, falei, vamos andar de novo, né? Na hora que eu liguei ela começou a fazer uns zoeiros estranhos no motor ali, batendo, sabe, alguma coisa. Tudo indicava que era corrente de comando que tinha soltado. Esqueci o nome daquele negocinho que tem uma molinha que empurra a corrente ali. Os meninos falaram que poderia ter travado, né, pra dentro. Tudo indicava que era isso. A zoeira tava uma zoeira batendo, parecendo que a corrente tava batendo ali, igual CB300. Igual a corrente CB300 batendo. Aí tava eu, o Léo, Gilson, Guilherme e o Cuca. E tipo assim, todo mundo falou que não, pode ser isso e tal. Eu falei, beleza, não vou tentar não, vambora. Cheguei na oficina lá do Dudu, né, que vocês vão ver o vídeo aí. Aí ele falou que poderia ser isso mesmo. Só que aí chegando lá não era. Vocês acompanham o vídeo aí que se acontecer com vocês, isso que aconteceu comigo, né? Já pode saber aí que uma das possibilidades que pode acontecer é isso aí, beleza? Fica com o vídeo aí, deixa o joinha pra gente, se inscreve no canal que a gente tá quase batendo 1000 inscritos já, tá com 944, nunca pensei que eu poderia chegar nessa marca no YouTube aí, já tô muito satisfeito. Mas deixa o joinha pra gente aí, se inscreve aí, a gente chegar a 1000 inscritos. E daqui, quem sabe, 2000, 3000, 4000, o céu é o limite pra nós. Beleza, galera? Valeu, fica aí com o vídeo aí. Ai, galera. Como é que fala na banca do hospital? Na sala de cirurgia, né? Já tá na sala de cirurgia. Começar pela embreagem. Vamos ver o que vai dar, né, Edu? Deus quiser. Vamos ir mostrando e cortando, né? Porque senão ficar mostrando, abrindo tampa, abrindo esse negócio, vai dar certo, não. Vamos começar por aqui. Vou colocar mais uma vez. Aí, ó. Pulte parafuso, vamos ver. Vamos ver se o BO tá aí. Alguma coisa aí. Tá na bomba de óleo. Hã? Bomba de óleo, tá certo. Caiu alguma coisa, hein? O que é? Bomba de óleo. Uma corrente no lugar. Uma corrente. Vamos conectar direitinho. Então se ficou tudo bem. Vamos aqui certinho. Aqui pretinho, não tem nada não. Tudo limpinho. Por enquanto nada de errado, né? Não, tudo certo. Tirar isso aqui não vai. Então lá de cá não tem nada. Lá de cá tá tudo certo. Aí, ó, vamos tirando aqui. Será que é, Edu? O que deu aí? Magneto Bambo. Magneto Bambo? Olha quem sai agora? Ó. Tirou na mão, viado. Tomar banho, tá? Que doideira. Estragou? Esses ressaltos aqui.
Passa a mão que você vê. Isso aqui é normal, é? Não, aqui tem uma trava aqui. Ah, tá. Então achou o problema na mão. Pronto aí. Olha o problema aí. Como é que é o nome disso aí? É, magneto. Magneto aí. Ela pulou ponto, magneto. Magneto bambivar, pulou ponto. Magneto bambo, não apertou o magneto aqui, ela vai e Pulou ponto. pula ponto. Por isso que a bateção tá. Bateção tava isso aí. Aí galera, problema aqui quase resolvido, né? Agora tem que. Explica aí, Du, o que vai ter que fazer aí? Então nós vamos colocar uma chaveta nova e colocar o de novo, apertar, colocar o Loctite, tá direitinho. Mas isso aqui, gente, acontece, tá? E acontece com todo mundo. Com um motor desse aqui, 330 cilindrada, ele tem mais umas preparações, não vamos falar não. Sem balancinho. Sem balancinho. Tremedeira A moto danada. treme muito. A questão dele bambear é parafuso, nada aguenta não. Né? E o rapaz também, já a mão dele já não é muito fraca, então, certeza. Mas isso aí é de boa, isso acontece mesmo e a máquina aqui é ferro, fica pra quebrar mesmo. É isso aí, galera. Vamos finalizar aqui, né? Já deu o que tinha que dar. Já tá de noite. Agora isso aí deixar pra resolver amanhã. Amanhã não, mas é feriado na cidade aqui, né? Todo lugar, né? Amanhã é dia 12. A gente vai trazer as peças, trocar o que tem que trocar aqui pra final de semana nós acelerar. Deixar o contato do DM Motos aqui. Tamo junto, Precisar de alguma coisa aí, ó. Como é que é o endereço? Fala o endereço aí. Avenida Pai Danado Janches, 766. Tem lasqueira, hein? Né? Olha o cartão do homem, ó. O cartão do homem aí, ó. Deixa o endereço dele, o telefone aqui. Segue o homem aí, segue o homem, é bom.